Fala galera, professor Leandro Morgado aqui com mais uma aula de matemática para concursos e agora a gente vai encarar um tema bem legal, hein? Bem interessante, que é razão e proporção. Tá? Vou explicar para vocês o que, que significa razão, se bem que até a gente já falou um pouquinho sobre isso, né? Naquela aula de equações, de montagem de equações, a gente viu que razão significa divisão, a operação divisão, tá bom? E a gente vai ver direitinho que isso dá também uma ideia de proporção. E cara, vários problemas que aparecem daí, eu vou ensinar vocês a resolver pela lógica, eu vou ensinar a resolver por equação, tá? Vou passar dois métodos aí, aí vocês vão ver qual que vocês gostam mais, qual que vocês se adaptam mais, mas o fato é que a gente vai ficar craque nesse assunto sim, gente. Vamos começar a trabalhar razão e proporção a partir de agora, tá bom? Então o primeiro ponto, eu já comentei, né? A palavra razão significa divisão, divisão. Então, se ele fala, por exemplo, assim, ah, a razão entre o número de homens e o número de mulheres. Tá? A razão entre homens e mulheres vai ser o número dos homens dividido pelo número das mulheres. Né? Exemplo, numa sala, né? Numa sala, sei lá, tem 30 homens, e eu tenho 25 mulheres. Numa festa, por exemplo. Ok? Aí ele poderia perguntar, ó, qual que é a razão, divisão, entre o número de homens e o número de mulheres. E normalmente, gente, tu não precisa nem dividir assim na raça, tu pode deixar em forma de fração. Né? A razão de homens e mulheres, nesse caso, vai ser o quê? Vai ser 30 dividido por 25. Haha! E lembra que ele sempre deixa a fração mais simplificada possível, né? Então aqui ainda dá para simplificar, gente. Ó, dá para dividir por 5 em cima e por 5 embaixo. Né? Não esquece, simplificar é dividir pelo mesmo número, né? E dividindo por 5 aqui e por 5 aqui, ó, simplifica, isso vai dar a mesma coisa que 6 quintos. 6 quintos, essa é a razão entre homens e mulheres. E um primeiro recado, gente, que eu queria dar para vocês, é que nesse ponto, a ordem que ele fala as coisas é fundamental. Tá? Porque olha só, se ele falar a razão entre homens e mulheres, é isso aqui. Né? O número de homens dividido pelas mulheres. Agora, se ele falasse razão entre mulheres e homens, já vai dar o inverso, entendeu? Já vai ficar o número de mulheres dividido pelo número de homens. Tá, gente? E a divisão, vocês sabem, né? Dividir 4 por 2 é uma coisa. Dividir 2 por 4 é outra coisa. Tá? Então, muito cuidado, gente, nesse tipo de questão com a ordem que ele está falando. Tá? Se ele falar razão entre homens e mulheres é uma coisa, se ele falar razão entre mulheres e homens é outra coisa. Mas o fato é que razão significa o quê? O quê? O quê? Divisão, né? Isso que eu não queria que vocês esquecessem nunca, tá? Razão significa divisão. Então vem para cá, gente, vem para cá, vem para a apresentação, né? Vamos começar esse bate-papo inicial lembrando isso, ó. Tá aqui, razão significa divisão. Né? Então, a razão entre dois números, x e y, é simplesmente x sobre y, x dividido por y, beleza? E a ordem é fundamental, tá, gente? Cuidado, nesse caso, a ordem importa, nesse caso, a ordem é importante. Fechou? Tem uma questãozinha aqui para a gente só quebrar o gelo, né? Começar a brincar. Tá? Questãozinha bem bonitinha, tá, gente? Bem prática mesmo. Ele está dizendo o seguinte, ó. Vamos olhar com carinho aqui. A figura mostra uma parede com alguns azulejos, onde os espaços em branco representam os azulejos que caíram. Tá, gente, isso acontece demais, hein? O cara fez lá uma parede bem bonitinha, tal, aí começa a cair um, cair o outro, depois já está desse jeito aí, né? Toda avacalhada. E a pergunta, gente, é o seguinte, olha só. Todos os azulejos são quadrados e de mesmo tamanho, e ele quer saber a razão. Razão, aí vem para cá, razão a gente sabe que significa divisão, né? Razão entre o número de azulejos que caíram e o número de azulejos que estão na parede. Tá? Então o que, que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que fazer uma contagem aqui. Vamos ter que ver quantos caíram e vamos ter que ver quantos que estão na parede. Dá para ver quantos, eu até vou fazer aqui por cima da figura, tá, gente? Vamos ver se a gente consegue aqui, ó. Para ver quantos caíram, a gente vai fazer um prolongamentozinho aqui, ó. Vamos prolongar aqui, vamos prolongar aqui também, entendeu? Vamos prolongar aqui,
E aí a gente vai contar quantos que caíram, né? Ele falou que todos têm o mesmo tamanho. O meu desenho não vai ficar muito perfeito aqui, mas é isso aí, ó. Aqui, esse é o candidato nervoso na hora da prova, né? E aqui. Beleza. Ficou legal, né? Agora, quantos caíram? Vamos lá. Quantos caíram são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou colocar aqui quantos caíram são 15. E quantos ainda estão na parede? Contagem rápida aqui. 3, 5, 7, 8, 13, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É isso? 27 ainda estão na parede. Tá? Tem que dar um total de 42, né? 42 é, vamos ver, 3, 6, 8... Não, eu contei errado aqui, gente. 8, estou contando errado. Vamos voltar aqui, fazer uma contagem com calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Agora sim, né? Não é 27 coisa nenhuma, isso é tudo estratégia do professor para ver se vocês estão atentos, fazendo uma contagem. Os que estão na parede são 25. E os que já caíram são 15. É isso aí. Tá? E aí o que ele pediu? Ele pediu razão, né? Razão a gente sabe que é divisão. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer um dividido pelo outro. Vou fazer o 15 sobre 25. Tá? Dá para a gente resolver aqui mesmo, ela é rápida, 15 por 25. E aí dá aquele gelinho, né? Meu Deus, prof, mas não tem essa alternativa. Pois é, meu querido, e por que que não tem essa alternativa? Não tem essa alternativa porque a fração é sempre a mais simplificada possível. Tá? E nesse caso, o que que dá para fazer? Dá para dividir por 5, né? Dá para dividir por 5 em cima e embaixo, isso. Divide por 5 aqui, divide por 5 aqui. E daí tu vai ter a razão 3 sobre 5. E essa sim, né, gente? Essa sim, claro que tem uma alternativa correta. No caso, alternativa certa, letra D. Tá bom? Então, uma questãozinha fácil assim para quebrar o gelo. Né? Só contar quantos caíram, quantos que estão na parede. E daí tá feito, tá resolvido. Tá? Vamos em frente. Vamos seguir em frente. Olha só, gente. Vamos falar um pouquinho agora de proporção. Tá? Vamos entrar na proporção e daí vem comigo que eu quero conversar com vocês. Bom, o fato é o seguinte. Razão dá uma ideia de proporção. Tá? Vou repetir o que eu falei. Razão, por exemplo, entre homens e mulheres, dá uma ideia de proporção. Por exemplo, se eu falo para vocês, tá? Que a razão entre homens e mulheres, vamos lá, razão entre homens e mulheres é 2 sétimos, razão entre homens e mulheres numa festa, por exemplo, é 2 sétimos. O que que eu estou dizendo, na verdade, gente? Eu estou dizendo assim, ó, que para cada 2 homens, eu tenho 7 mulheres. Então, isso é uma ideia de proporção, entendeu? É como se eu estivesse formando grupinhos aqui, no caso, grupinhos de 9. Em cada grupinho de 9, eu tenho 2 homens e eu tenho 7 mulheres. E aí, o que que ele vai fazer, gente? O que ele vai fazer é perguntar, por exemplo, assim, ah, sabendo que na festa tem tantas pessoas no total, entendeu? Quantos homens e quantas mulheres eu vou ter? Essa questão eu já vi cair várias vezes. Essa questão é muito comum de cair em prova. Tá? Sabendo que o total é tanto, quantos homens eu tenho no total e quantas mulheres eu tenho no total. Né? E daí o que que a gente vai fazer, gente? Bom, o que a gente vai fazer é quebrar a cabeça aqui, né? Para descobrir. Mas assim, ó, o fato é o seguinte, eu estou fazendo uma divisão em grupinhos de 9. E nesses grupinhos de 9, 2 são homens e 7 são mulheres. Tá legal? Aí é o seguinte, vamos supor que ele falou que o total de pessoas é... Total de pessoas é... 36. Quantos homens e quantas mulheres? E aí? Como é que a gente faria uma questão dessa? Bom, eu queria apresentar para vocês duas maneiras.
Tá? A gente vai fazer por equação. Tá? Por equação é bom saber, gente. É bom saber porque tem algumas questões assim que só sai por equação. Mas, principalmente, eu queria mostrar para vocês um jeitinho bem legal de resolver, que é pela lógica, cara. Pela lógica é muito top, é muito legal. Pela lógica, a gente fala o seguinte, a gente vai ter que encontrar o fator multiplicativo. Tá? O que é o fator multiplicativo? O fator multiplicativo, basicamente, é quantos grupos eu tenho. Porque, olha só, vem comigo, né? De novo. A razão entre homens e mulheres é 2/7. Isso significa o quê? Significa que para cada 2 homens, tem 7 mulheres. Como eu falei, vou escrever isso aqui. Para cada 2 homens, eu tenho 7 mulheres. Mas assim, ó, são grupinhos de 9, né? Eu formei grupinhos de 9. Só que eu não tenho só 9 pessoas, gente. Se eu tivesse só 9 pessoas, o problema teria acabado. Né? Ia ter 2 e 7. Mas eu tenho 36. Aí vem a pergunta, quantos grupinhos eu tenho no final das contas? Né? Eu formei grupinhos de 9 aqui, né? Como eu tenho 36 pessoas no total, isso dá o quê? Isso dá 4 grupinhos de 9. Né? O que, que eu fiz aqui, gente? Eu dividi mesmo, eu fiz 36 por 9, 36 por 9 deu 4. E como eu tenho 4 grupinhos, aí acabou. Porque eu já sei que aqui eu tenho que multiplicar por 4, vai dar um total de 8. E aqui eu tenho que multiplicar por 4, vai dar um total de 28. Ó, mantive a proporção, né? A proporção ficou mantida porque eu multipliquei pelo mesmo número, entendeu? Multipliquei por 4 aqui, multipliquei por 4 aqui, então a proporção é a mesma. E agora o total fechou 36, ó. Eu tenho 8 homens e eu tenho 28 mulheres. E tá feito, gente, tá resolvido. Tá? Então o segredo, eu sou apaixonado por esse jeito de resolver, tá? O que, que é isso, gente? De novo, a gente está encontrando o número de grupinhos. Esse número de grupinhos a gente chama de fator multiplicativo, né? Que é o número que eu tenho que multiplicar aqui para fechar a conta. Entendeu? Como são 36 pessoas no total, né? 36 pessoas no total, e cada grupinho tem 9, 2 homens e 7 mulheres, então, velho, são 4 grupos. Né? 9 com 9 com 9 com 9 vai dar 36, então são 4 grupinhos. Multiplica por 4 aqui, multiplica por 4 aqui e acabou. Resolveu. Ah, mas eu não gostei de fazer assim. Tudo bem. Eu vou te ensinar a resolver por equação. Eu vou te ensinar a resolver com x e com y. Tá? Mas esse jeito aqui, gente, eu acho muito, muito legal, assim, porque tu ganha tempo e se tu pegar bem a manha, tu resolve a questão em segundos. Segundos. Tá? Mas se tu não gostou, te respeito. Vamos fazer por equação. Deixa eu mostrar como é que seria por equação, tá bom? Ó, por equação seria assim, ó. Deixa eu apagar aqui. Lembra que o total é 36, né? Total de pessoas é 36. Vamos escrever isso aqui em algum lugar. O total de pessoas é 36 e a razão é 2/7. Ok? Então vamos lá. O que, que eu não sei aqui? Eu não sei quantos homens e eu não sei quantas mulheres. Né? São as duas coisas que eu não sei. Aí vamos fazer o seguinte, ó, número de homens a gente chama de x, número de mulheres a gente chama de y. Fechou? Homens é x, mulheres é y. Aí dá para a gente montar um sisteminha de equações. Eu tenho duas letras com duas equações, a gente consegue chegar lá. Tá? Então vamos fazer o seguinte, gente. Ó, primeira informação que eu tenho, a razão é 2/7. Né? Lembra que razão é a mesma coisa que... Isso, né? Razão é a mesma coisa que divisão. Tá? Então, vou fazer assim. Ó. O número de homens dividido pelo número de mulheres vai dar 2/7. Porque razão é divisão, né? Então, se eu pegar o homens e dividir pelas mulheres, vai dar 2/7. Essa é a primeira. Ah, prof, mas ficou uma equação muito difícil porque ficou fração. Não, querido, não, não, não. Aquela regrinha básica que a gente viu, quem está dividindo passa multiplicando. Né? O cara que está dividindo passa multiplicando, o cara que está dividindo passa multiplicando. Aí vai ficar 7x igual a 2y. Ó, equação muito mais agradável de fazer. Essa é a primeira equação. Tá bom? Que veio daqui, tá? A divisão dá 2/7. Aí tu montou a primeira. Depois, o total, eu vou para o total,
total de pessoas é 36. Se o total de pessoas é 36, eu já sei que x mais y tem que dar 36. Né? O número de homens mais o número de mulheres dá 36. E aí a gente está feito, gente. Aí a gente tem duas equações e tem duas letras. Aí a gente já sabe fazer, né? Pode fazer por adição, pode fazer por substituição. Aí pode usar o teu método preferido que vai dar certo, tu vai conseguir e vai funcionar. Tá bom? Mas, gente, o que eu queria deixar bem claro para vocês? Esse é um jeito de fazer. Monta as equações, sempre vai ficar um padrão parecido com isso, tá? Bem parecido com isso, e calcula o x, calcula o y e acabou. E o outro jeito de fazer, que é mais rápido, que eu vou insistir com vocês nesse outro jeito, é aquele de encontrar os grupinhos. Quantos grupinhos eu tenho? Encontrar o fator multiplicativo, e encontrando o fator multiplicativo, tu consegue matar a pau, tu consegue resolver a questão. Tá bom? Vamos calcular aqui. A gente já tinha feito, né? Tinha dado 8,28, mas vamos só fazer as contas aqui para ver que dá a mesma coisa. Por exemplo, gente, eu acho que eu faria o seguinte aqui. Eu acho que eu ia isolar o x aqui mesmo. Tá? Fazer por substituição, isola o x aqui e joga na outra. Tá? Então vai ficar, vamos lá, x igual a 36 menos y. Né, o y está positivo, passa negativo, isolei aqui. E agora eu vou jogar na outra equação ali. Ó. 7 vezes 36 menos y igual a 2y. Tá bom? Né, no lugar do x eu escrevi 36 menos y. Tem um número que está multiplicando parênteses. Né, o número que está multiplicando parênteses vão fazer o famoso chuveirinho, né? Tá? Mesma coisa, distributiva, que a gente fazia sempre. E aqui vai dar 36 vezes 7, rapaz. 36 vezes 7, 42, 21, 25. 252. Aqui vai dar 252 menos 7y igual a 2y. Tá? Todo mundo me acompanhando? Todo mundo me seguindo? Esse cara aqui está negativo, eu vou passar para lá, tá? Passar para lá ele vai ficar positivo, olha só. 252 é igual a 2y mais 7y, que eu já sei que vai dar 9y. Passa o 9 dividindo e faz a conta. 252 por 9. Vamos fazer a conta com carinho aqui, ó. 252 dividido por 9. Isso vai dar, melhorar isso aqui, isso vai dar 2, né? 2 vezes 9, 18, sobra 7, abaixo 2, agora vai dar 8. 8 vezes 9, 72, fechou. Então o meu y vai dar 28, que é o que a gente tinha encontrado antes, lembra pela lógica, pelos grupinhos? Né? O número de mulheres é 28, tá? E o número de homens, só para finalizar, o meu x vai dar 36 menos 28 e 36 menos 28 vai dar 8 homens. E aí a gente encontrou a mesma coisa, gente. Eu tenho, nesse caso, 8 homens e 28 mulheres. Tá bom? Então tá feito, tá resolvido de duas maneiras diferentes. Tá o mesmo problema, a gente resolveu de duas maneiras diferentes. A primeira maneira, não esquece, é encontrar quantos grupinhos eu tenho, né? Porque formou grupinhos de 9, né? Então, quantos grupos eu tenho? Aí, automaticamente, eu vou saber qual é o número que eu vou multiplicar, qual é o fator multiplicativo. E a segunda maneira, para quem é mais, assim, matemático, formal, gosta da coisa certinha, da coisa bonitinha, dá para resolver por equações, tá? Monta uma equação, monta outra equação, dá um pouquinho mais de conta, vai dar um pouquinho mais de trabalho, mas é um jeito seguro assim de fazer, é um jeito seguro de tu encontrar quanto é que vale o x e quanto é que vale o y. Tá bom? Deixa eu dar uma resumida no que a gente viu aí, gente, que daí no próximo bloco a gente parte direto para as questões, começa a quebrar a cabeça nas questões, tá? Mas basicamente assim então, ó, vamos lá, vamos só resumir o que a gente viu. Não esquece que a razão dá uma ideia de proporção, né? Sempre, sempre, sempre a razão vai dar uma ideia de proporção. Então é aquilo que eu falei, né? A razão entre homens e mulheres é 2 sétimos. O que que significa na prática a gente falar que a razão entre homens e mulheres é 2 sétimos? Significa que para cada, vamos completar aqui,
para cada dois homens, a gente tem sete mulheres. Né? Então, estou formando aqui grupinhos de nove. E nesses grupinhos de nove, para cada dois, eu tenho sete mulheres. Fechou? E como é que a gente vai resolver? Né? Duas maneiras. Primeira maneira que eu a maneira mais um pouquinho mais trabalhosa, vamos montar um sistema, mas dá certo, funciona, é segurança. E a segunda maneira que eu sou loucamente apaixonado é encontrar o número de grupinhos. Esse número de grupinhos a gente chama de fator multiplicativo. Tá? Descobrindo o número de grupinhos, só multiplica por um, multiplica pelo outro e chega no resultado final. Tá bom? Gente, eu vou fazer o seguinte, para o bloco não ficar muito longo, eu vou parar por aqui. E aí no próximo bloco a gente trabalha com questões, a gente quebra a cabeça junto, a gente resolve questões. E é só resolvendo questão que a gente vai ficar fera, que a gente vai aprender, que a gente vai detonar na prova. Tá? Então, muito obrigado por enquanto. Voltaremos com questões práticas aí de razão e proporção. Valeu, galera!